Vai por fora, pode ir por fora do rego. Vai para trás por fora. Isso. Fora que é melhor. Eu nunca fui tal coisa. Já liguei um bocado, já vou voltar agora. Estou a trabalhar numa máquina de luz, estou a trabalhar numa máquina de trabalhar duas máquinas de luz. Vai para 12 metros. As alturas já não fico não, as alturas já não tem calor. E se o estiver tão afundado, o veículo tão afundado, dá mais força para o veículo não afundar tanto, pela margem direita. Olha. Força.